5 e meia, entre as 5 e um quarto e as 5 e meia da manhã. Portanto, a rotina diária, pois, é sair daqui, ir tomar o pequeno almoço, normalmente, e depois ir ao mercado. Portanto, vou no mercado e depois é começar a pôr a bancada, pôr o gelo, lavar o peixe, partir, pôr na bancada e esperar que os clientes venham para começar a vender. Início, trabalhava com tratores, a ser feiras, até cavar feiras ali no campo, na atalaia. Depois fui, pronto, nesse meio tempo fui para a tropa, portanto, a seguir à tropa, depois foi aqui, foi a seguir ao 25 de Abril, foi a ser ali uma crise que não havia trabalho, havia pouco trabalho, levei à volta de um ano desempregado, depois comecei a andar nas obras. Mas depois, como o meu sogro vendia na praça, ele já tinha lá as bancas, e ele convidou-me para eu ir trabalhar com ele, como sócio. Mas foi aí que ele, pronto, começou a ficar velhote, e eu fiquei com a banca para mim. Portanto, hoje é a banca que tenho, que era do meu sogro.
Especialidade é caldeirada, não é? É raia, é desafio, é pata roxa, é moreia, é tamboril, é cação, é peixe-pombo, é barroso, tintureira. Tudo isso faz parte dos peixes que eu vendo. Mas o mais famoso é a pata roxa. Não é? A pata roxa, tanto uma caldeirada sem pata roxa não fica tão boa, não é tão famosa. Aquilo é um peixinho muito, muito bom. Dá-lhe um colorido especial. Portanto, aquilo que é durante a semana vende-se pouco, vai-se vendendo. Um peixinho agora, um peixinho mais logo, um quilo de caldeira agora, um quilo mais logo. Pronto, isto à terça-feira normalmente vende-se umas coisinhas. À quarta, quinta, sexta vende-se menos e depois já sábado melhora um bocadinho. Sábado normalmente vende-se no dobro de qualquer outro dia. Normal. Não se vende assim muito, muito, mas pronto. Ao sábado é sempre melhor. Começa a limpeza, né? Temos que limpar as bancadas, tirar o gelo, jogar o gelo fora, despejar o lixo, lavar as tábuas para apanhar o peixe, lavar a bancada. Normalmente saio lá do mercado e a 1h30, 2 horas, portanto é vir almoçar à pressa e assim que almoçar vou lá para Sagres para as 3h30 estar em Sagres novamente para comprar o peixe para vender no dia seguinte. Quando se começa, portanto primeiro começa-se por tirarmos o início da atividade, que é tirado nas finanças, ou pronto, o primeiro passo é as bancas, né? Mas depois é o início da atividade. Tira-se o início da atividade e depois é uma garantia bancária para as lotas, que no meu caso foi de 1.500 euros, hoje é mais. E depois é comprarmos um comando, porque aquilo, as lotas são eletrónicas e temos que ter um comando próprio para comprar. Portanto, comando esse que é um pouco caro, porque aquilo é um aparelhozinho pequenino que não vale mais que 10 euros, porque é um comando inferior, um comando na televisão, muito inferior, e eles cobram-nos de 250 euros por esse comando. Portanto, isso que é super caro, é uma coisa que não se justifica esse valor. Pronto, e depois de termos o comando, começa-se a comprar. Aquilo, os preços passam pelo quadro, nós temos o comando e carregamos, quando chegar ao nosso preço que normalmente corre, ou um bocadinho mais, um bocadinho menos, e compra-se.
Feito.